Uma coisa que acontece muito no repertório do Mauá é que a gente utilizar ritmos pouco comuns no Brasil ou na música ocidental, europeia, que são os ritmos assimétricos, né? Que são uma coisa muito comum no, na Ásia toda, no, na Índia, no Oriente Médio, aí por influência do Império Otomano e todo esse contato com o Oriente Médio, também na região dos Balcãs, da Europa Oriental. Isso está muito presente, principalmente no trabalho do Mauá, que é o Inquilinos do Mundo, né? que tem uma presença muito forte desse repertório da Europa Oriental. Basicamente, o que a gente tem nesses compassos, nesses ritmos, né? É a ideia de assimetria, né? Porque quando a gente pensa nos ritmos, em geral a gente pensa neles regulares, como se fosse uma caminhada, né? Então a gente pensa taqui, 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 taqui. Ou então, mesmo se for uma subdivisão ternária de cada tempo, três em cada lado, né? Então a gente tem dois e dois, ou três e três, né? E a gente vai equilibrando isso. O que acontece nesses ritmos? Eles misturam isso, né? Então, por exemplo, você pega o Erguendedo, que o Mauaca faz, né? Que é uma canção búlgara, inspirada bem no arranjo original das mulheres búlgaras, né? Tac, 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 tac. É um ritmo de três, mas você veja. Tac, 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 tac. Unda, te, unda, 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 te, unda, unda. Ou seja, tem tempos que tem três subdivisões e tem tempos que tem duas subdivisões. Erguendedo, cervendedo, etacá, patacá, na crivile, carpaceto, etacá, patacá. Erguendedo, cervendedo, etacá, patacá, na crivile, carpaceto, etacá, patacá. Erguendedo, cervendedo, etacá, dun, taqueta, queta, patacá. Na crivile, carpaceto, etacá, patacá. Nanagore, nanadole, etacá, patacá. Na crivile, carpaceto, etacá, patacá. Nanagore, nanadole, etacá, patacá. Nanagore, nanadole, etacá, patacá. Paoti, Deus, eloto, etacá, patacá. Paoti, Deus, eloto, etacá, patacá. Pasefana na oroto etaka pataka, pasefana na oroto etaka, dum taketa keta pataka, dum taketa keta pataka, dum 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 etaka, dum taketa keta dum. Isso que a gente chama de assimétrico, né? Esses compassos assimétricos, na Turquia eles chamam de aksak, que quer dizer manco, mancando, né? Como se uma perna fosse mais comprida do que a outra, né? Tac, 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 tac. Paoti Deus eloto etaka pataka, pasefana na oroto etaka pataka, pasefana na oroto etaka, dum taketa keta pataka, dum taketa keta pataka, dum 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 etaka, dum taketa keta dum. Outro tema que tem também isso, Kalades Kukolo, que tem um ritmo de cinco tempos, que já é uma coisa muito estranha para os brasileiros, o compasso de cinco tempos. Como se não bastasse ser de cinco tempos, ainda tem um tempo aumentado. Quer dizer, todos têm subdivisão binária, mas o do meio tem subdivisão ternária. Então, por exemplo, aí a gente tem tac, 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 tac. E aí repete. Tac, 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 tac. Esse tch que eu tô pondo é o tempinho a mais que tem na, né? Tac, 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 tac. Então a gente tem. Repara que meu dedo até para um pouquinho aqui nesse dedo, como se fosse um tempo prolongado, né? Tac, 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 tic, tic, tac, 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 tic, tic, tac, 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 tic, tic, tac, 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 tac,
Esse ritmo na Bulgária chama Kopanitsa, né? Tac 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 tac. Então vamos ouvir um pouquinho do Kalades Kokolo, que é uma música que em que a letra não foi censurada, mas a música se manteve através de sílabas, né, onomatopaicas de que não fazem sentido, são pura sonoridade. A gente tem um tempo com uma divisão binária e um tempo com uma divisão ternária. Então, você tem tac, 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 tac. Então, é exatamente como se fosse uma perna andando mais devagar. A ideia de manco é a perfeita para o Baiduski. Tac, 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 tac. Ele não anda tac, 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 tac. Ele anda tac, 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 tac. Então, o tempo fica... Tac, tac, tac. Tá em lá, em jazz lá, né? Que é aquela, também aquela mesma escala que a gente viu no Edodin, né? O Edodin era. E aqui a gente tem. Só que nesse compasso assimétrico, então nesse compasso manco, né? Tem uma oscilação modal, vocês vão ver que no começo da música usa dó natural, depois vai pro rijás. Aí vem uma sugestão, isso foi uma coisa que pintou no meio nos ensaios. Eu lembrei que muitas músicas ciganas e tal, na hora do improviso, elas mudam o tom, né? Foi essa a sugestão. Então, na hora que a gente tá quando a gente tá tocando ela toda em rijás lá, e na hora do improviso, os improvisos... Quando a música volta pra lá. Olha o impacto que dá essa subidinha. Essa subidinha de um tom dá uma. A música faz. Vira um acontecimento, né? Vamos ouvir então a versão do Mawaka do Baiduska, que é esse tema instrumental grego. E reparem na hora dos improvisos como a música dá um brilho, assim, quando ela sobe um tom, e depois que acabam os improvisos, ela volta pro tema um tom abaixo de novo para concluir a música.
Bom, essa aula de hoje foi isso, foi um pequeno passeio sobre esses, as ideias que estão por trás, né? Quando a gente vai fazer uma música em grupo, né? Geralmente alguém traz ou uma ideia, ou um tema, ou um arranjo. E essas ideias vão se somando no trabalho colaborativo e vão criando essa cara. Você assiste o show lá, você vê a música pronta, mas a ideia era mostrar um pouquinho esse making of de ideias, de pensamento musical que estão por trás do espetáculo quando vocês assistem o Mauaca. Então, muito obrigado pela atenção. Até uma próxima. Espero que a pandemia acabe logo e a gente possa se rever nos palcos da vida. Te kirie bauer kembiriate kirie kembiriate kirie bauer kembiriate kirie kembiriate kirie bauer kembiriate kirie kembiriate kirie bauer kembiriate kirie. Take 1, take 2. Tomada 2, take 1. Tomada 2 do take 1. Croquete. Take 2, take 3, take 4. Tomada 9. Obrigado. Espero que a pandemia acabe logo e a gente possa se rever nos palcos da vida.